Deixa ele. Tá fazendo uma job. Olha aí, pô. Do Alto Pindorama, estou aqui com a técnica em saúde para a gente explicar alguns questionamentos que eu estou sendo ver divulgado de maneira errada, não sei até que ponto, de maneira maldosa, tá certo? Acabou de passar as carretas de abastecimento, tá certo? Para o supermercado São Geraldo, assim como está passando para todos os estabelecimentos. Motorista vindo de outros estados, o que nós estamos fazendo? Eles estão descendo, está sendo verificada a temperatura, está sendo feito cadastro, entregando máscara, o álcool gel, higienizando e aconselhando que ele fique no caminhão no momento da descarga, tão logo seja descarregado, ele retorne para o seu local de origem. É isso que está acontecendo. Com relação ao recebimento dos aposentados, Bolsa Família, do interior, eu estava escutando a rádio e dizendo que o pessoal do São Bento está isolado, que nós não estamos deixando passar. Não, o que nós estamos preconizando, está aqui a técnica para dar o depoimento. Nós estamos liberando, né, as pessoas que estão fazendo, indo à cidade, fazer o recebimento de seus abonos, recebimento salarial, compra de medicação e alimentação. Como o prefeito acabou de falar, passou sim um comboio com 3 caminhões indo direto para o supermercado São Geraldo. Fizemos o procedimento dentro do SAMU, verificamos PA, temperatura, glicemia, tá? E eles continuaram a viagem até a cidade, escoltados ainda por 2 viaturas, tá? Uma da militar, outra do departamento de trânsito da cidade. A orientação é que eles não desçam das cabines dos caminhões. É feito o carregamento, eles retornam até a saída da cidade ainda em escolta, tá? Então eu queria deixar claro aos agricultores de hortaliça, de hortifruti aqui da nossa região, da região aqui do Enseada, Santa Rosa, São Bento, que possam vir para o município, que os seus produtos serão entregues aos supermercados, tá certo? O que nós menos precisamos nesse momento é o terrorismo, principalmente motivado por questões políticas. Vamos deixar isso de lado, nós estamos juntos com a Câmara de Vereadores, a Câmara de Vereadores agora votou um projeto da prefeitura que vai viabilizar a aquisição de cestas básicas, alimentação para os trabalhadores ambulantes que sofreram com isso. O governo do estado está fornecendo o Fundo Esperança. Vou já explicar o Fundo Esperança. Fundo Esperança de 5 até 15 mil reais para pequenas e microempresas que contenham CNPJ, mas também será feito para o CPF. O mototáxi, o taxista, o ambulante poderá acessar esse empréstimo via cadastramento online, através do celular ou através do notebook, desde que tenha internet, cadastra via Sebrae, e aí quando retornar essa mensagem para o seu endereço eletrônico, você irá ao banco fazer o procedimento
para retirar esse recurso viabilizado pelo governo do estado. Isso é recurso compulsório, é o financeiro. O governo federal também estará disponibilizando através do cadastro único para quem recebe Bolsa Família. E a prefeitura de Salinópolis estará trabalhando com 3 mil cestas. No primeiro momento são 3 mil cestas, 50 mil pães, tá certo? E cerca de 3 mil quilos de carne que serão distribuídos, priorizados nas vilas e nos bairros da cidade. Mas diante de um cadastramento que já está feito pela Secretaria de Turismo para os trabalhadores das barracas do Atalaia, para os trabalhadores do artesanato, para os trabalhadores ambulantes que sofreram com esse fechamento da nossa cidade. Mas eu peço responsabilidade, compromisso a todos, principalmente na divulgação das informações, para não ter a tentativa de causar pânico na cidade. E principalmente o que a gente menos precisa agora é de questionamento político. É um questionamento sério de cidadão, um dever cívico da gente proteger a nossa população. É isso com que eu estou me importando, tá certo? Muito obrigado a todos. Divulguem este vídeo em WhatsApp e Facebook para que a gente possa mostrar à população que uma pequena parcela está tentando mostrar de outra forma o trabalho de profissionais concursados, de profissionais estáveis, tá certo? Que estão fazendo um trabalho sério na prevenção da saúde dos nossos munícipes. Um grande abraço.